A cintura vai mexendo assim lá embaixo, vai. Isso, mexe. Boladão, boladão. Hoje é menos 5 quilos de bacon, viu? Jogou um joinha lá embaixo do queixo. Olha todo mundo nesse céu maravilhoso. Isso, já agradece ao Papai do Céu por mais um dia de vida e saúde. Por você estar aqui com a gente em Caldas Novas. Ô povo rico!
Isso, desceu. Joga o peso na mãozinha assim, agora. Segura, bora. Segura, segura. 3, 2, 1. Do outro lado, alonga tudo. Hoje eu tenho certeza que dessa piscina vai sair todo mundo.
Posiciona. Pode ir? Pode.